Gente, é hora de acordar. Malu, Duda, Ive, na hora de acordar, gente. O café já tá na mesa. Ei, psiu. Vamos acordar, gente. Nossa, estão apagadas. Malu? Mas a gente tá acordada. É, a gente só não quer levantar. Gente, acho que a Malu não tá acordada não, hein? Malu? Malu, acorda. Por quê? Por quê? O quê? No meio de um sonho. Que sonho, Malu? Um hambúrguer. Quê? Nada, não. Olha, eu bem que gostaria de dizer. Eba! Mas eu tô com tanto sono. Por que que a gente tem que acordar tão cedo se as nossas aulas ainda não começaram? Porque é bom começar o dia cedo, você aproveita mais para brincar. Mas por que que eu sinto tanto sono? Tá difícil hoje, hein, gente? Agora a gente vai tomar banho. Isso vocês não podem ver não, viu? Gente, olha a zona que tá esse quarto. Enquanto elas estão lá tomando banho, é hora da faxina. Vamos arrumar isso aqui que tá precisando. E aí, pessoal? Bem melhor agora, né? Bem arrumadinho, tudo brilhando. Ótimo. Nem tava frio, né, gente? Latinho. Nem um pouco. Não, imagina. A gente já pode vestir a roupa? Pode sim, já tô com a roupa ali de vocês. Eu vou pegar. Vamos fazer assim. Vamos vestir essa roupa como num passe de mágica. Um, dois, três. Aê! Lindas demais. Agora a gente vai tomar o nosso café da manhã e depois a gente vai lá pra fora brincar. Mas isso aqui é só durante as férias, tá bom? Eu vou começar pelo achocolatado. Gente, agora que a gente terminou o nosso café da manhã e não tem muita coisa pra fazer durante essa manhã mesmo, a gente vai brincar com o nosso brinquedo novo, é muito legal. A gente liga aqui. Então pega o microfone. Quem quer falar primeiro? Pode ser eu? Vai lá, Duda. Ai, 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 ai. Ai, que legal. Mas não
voz tá muito alta. Agora a gente aperta aqui pra tocar uma música. Eu não sei a letra dessa música, tá, gente? É muito legal. Gente, se vocês quiserem que a gente faça um review desse brinquedo, coloca aí nos comentários, tá bom? Aí a gente mostra bem direitinho como ele funciona, porque é muito divertido. Agora a gente vai continuar brincando aqui até a hora do almoço. Mas aí já é outra rotina, a da tarde. E isso vocês vão ver em outro vídeo. Então, gente, até o próximo vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. Um grande beijo meu, da Duda e da Ivy.